Olá! No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre como o coronavírus age no organismo e quais são as perspectivas, né, de tratamento. E esse vídeo vai ser um bate-papo muito bacana com a queridíssima doutora Ana Escobar. Olá, doutora, tudo bem? Tudo ótimo, e você? Tudo bem? Tudo ótimo também, graças a Deus, todo mundo com saúde por aqui. Eu estou hoje batendo um papo, né? Já falei na abertura do vídeo, mas estou batendo um papo com a doutora Ana Escobar. A doutora Ana está arrasando no conteúdo que ela está produzindo sobre coronavírus. Então, o conteúdo dela está excelente nas redes sociais, no site, no canal também. Doutora, está fazendo vídeo? Sim, estamos fazendo tudo, né? Essa é uma época que as pessoas precisam de muita informação. Sim. De qualidade, né? Tem muitas fake news, então a gente precisa esclarecer todo mundo, né? Tudo. Obrigada por estar me dando essa oportunidade, Shirley. Não, o conteúdo da doutora é maravilhoso. Eu já acompanho a doutora há muito tempo e eu gosto porque é um conteúdo que é sério e tem uma didática, né, de passar as informações. Então, o conteúdo desse vídeo é um post, né, da doutora que eu li hoje. E eu falei, meu Deus, eu não vi nenhuma explicação tão clara e tão simples do vírus, como ele age. Eu gostaria muito que a doutora explicasse. Eu tô deixando na descrição do vídeo todas as redes sociais, o site, todos os links, né, para vocês acessarem a doutora Ana e começarem a acompanhar ela, porque o conteúdo realmente está imperdível. Então vamos lá, vamos começar a conversa aqui, né, doutora? Vamos lá. Bom, doutora Ana, eu queria que a senhora começasse a falar o seguinte, que você começasse explicando pra gente como é que o vírus age no organismo, por que que ele faz esse estrago tão grande. Boa, isso é bom todo mundo entender, né? Porque daí a gente toma mais cuidado e sabe onde o tratamento pode agir. Então, o vírus entra pelas nossas vias respiratórias, tá? E esse vírus, gente, é como se ele tivesse uma chavinha. Aí ele vai até o pulmão, até uma célulinha lá do nosso pulmão, e essa chave é como se abrisse a célula. Aí ele consegue entrar dentro do pulmão. Ele entrando dentro dessa celulinha do pulmão, o que que ele vai fazer? Ele vai pegar todas as ferramentas que a célula tem, porque o vírus não tem essas ferramentas, mas a célula tem, e vai se multiplicar. Então ele vai começar a se proliferar lá dentro daquela célula, usando as ferramentas da célula. E resultado, o que que acontece? Fica com tanto vírus dentro da célula, que a célula, como se ela se explodisse, ela se lesiona, ela se machuca. E aí sai aquele monte de partículas virais que vão infectar outras células. Então, o que acontece com as células do nosso pulmão? Elas ficam machucadas, elas foram invadidas, foram destruídas. E quanto maior é o número de células que se machucou, que foi invadido, que está destruído, pior para a nossa função respiratória. O nosso pulmão não consegue trocar mais o oxigênio, não consegue oxigenar o nosso corpo. Então, gente, isso é que o coronavírus faz. Ele entra no nosso organismo e vai lesar o pulmão. Essa lesão pode ser desde leve, uma lesão leve, são as pessoas que têm só um quadro leve, tosse, um mal-estar, uma febre. Pode ser uma lesão mais moderada, ele pode machucar mais uma boa parte. E pode ser uma lesão muito grave, são esses pacientes, esses 20% que precisam internar, e desses, uns 5% precisam até de UTI. Por que precisa de UTI? O pulmão fica tão machucado, tão lesado, que ele não consegue oxigenar. Então, esses pacientes têm que ir para o ventilador. O que é o ventilador? A gente põe um tubinho na traqueia e o aparelho vai fazer as vezes do pulmão. Vai respirar pela pessoa. Então, é exatamente isso que normalmente que acontece. E que esse vírus faz esse estrago gigante no nosso organismo, tá? E doutora, eu vi que você citou também no post que pode outros órgãos também, de certa forma, eles acabam sendo afetados também, né? O que pode prejudicar e levar os pacientes, então, para um quadro mais grave ainda. Isso, boa, Shirley. Então, o que que acontece? Quando o pulmão está inteiro lesado, como a gente viu que está, o pulmão fica que nem um campo de batalha. Aí o nosso organismo fala o quê? Fala, gente, vamos nos defender. Manda um monte de anticorpos para lá, que é nosso exército, nossa batalha de defesa. Só que a nossa defesa, gente, ela é tão potente, que ela é como se começasse a jogar bomba.
ali para matar todos os vírus. Só que essas bombas, que são o que a gente chama de mediadores inflamatórios, esses mediadores que são substâncias que promovem inflamação, elas conseguem também, essas substâncias, atingir a circulação sanguínea. E aí o que acontece? Elas vão até o rim e fazem inflamação no rim. Elas vão até o fígado e inflamam o fígado. Elas ficam na corrente sanguínea, pode formar um trombo e com isso fazer um derrame, um acidente vascular cerebral. Então, o corpo fica inteirinho em estado de inflamação. É o que a gente chama de uma tempestade inflamatória. Por isso que esses pacientes ficam muito graves e por isso que eles ficam na UTI. E por isso que a recuperação deles não é impossível, mas é muito difícil. É por isso que a gente tem visto tantas pessoas falecerem em consequência do coronavírus. Eu acho que essa é uma dúvida que muita gente tem, né? Porque inicialmente a gente pensa, poxa, mas se é um vírus como uma gripe, por que que causa esse estrago tão grande que outras gripes não causam? Então agora, eu acho que essas informações, elas fazem com que a gente entenda melhor, né? O que que ocorre dentro do organismo. Ficou bem claro, doutora, super obrigada. E aí eu queria também que a senhora explicasse, que você explicasse um pouquinho pra gente como é que estão as perspectivas, né, aí de tratamento e até de cura. O que a gente tem de boas notícias ou de algumas notícias que pelo menos possam nos acalmar um pouco? Boa. Então, o que a gente tem de tratamento, pessoal? Olha, tratamento a gente tem o seguinte, a gente tem alguns medicamentos que estão testando, que são os famosos antivirais, tá bom? O que esses medicamentos fazem? Esses medicamentos impedem que o vírus, assim que ele pegou a chavinha, entrou dentro da célula, eles fazem com que o vírus ali não consiga usar as ferramentas da célula para se multiplicar. Então, o vírus não se multiplica. Quando ele não se multiplica, ele não lesa a célula. Então, esses são os medicamentos que a gente chama antivirais. Tem a cloroquina também. O que a cloroquina poderia fazer? Primeiro que a cloroquina, ela poderia, por exemplo, dificultar a proliferação do vírus, porque ela muda um pouco, ela deixa o pH celular diferente. Então, ela também impediria a proliferação do vírus. E vocês vão ouvir dizer, gente, que tem muito vermífugo sendo testado. Esses vermífugos servem para quê? Também para impedir a proliferação do vírus. Agora, existe evidência de que alguma dessas drogas funcione? Não. Até o momento, a gente ainda não tem evidências. Vocês podem imaginar como os cientistas estão procurando medicamento eficaz, mas até o momento não tem. Então, a gente vai ter uma perspectiva de tratamento, porque as pesquisas estão andando, eu não tenho dúvida, mas a gente está investindo muito, o mundo está investindo muito em quê? Na vacina. A vacina faz o quê? A vacina não deixa nem o vírus chegar no pulmão. Uma vacina eficaz, gente, a hora que o vírus entra dentro do organismo, o sistema de defesa já vai prontinho, conhecendo aquele inimigo, já combate ele ali antes dele chegar no pulmão. Sem nenhum sintoma, então, a pessoa tem. Então, a vacina é a melhor de todas as perspectivas. Boa notícia, qual é? A Inglaterra tá, e a Alemanha também, testando já vacinas em pessoas, em humanos, o que já é uma fase avançada de vacina, né? Já começou agora. Então, pode ser que, se tudo der certo, no fim do ano, começo do ano que vem, a gente tenha uma vacina para todas as pessoas. Então, a gente vai sair dessa, vai passar por essa. Mas nesse momento, enquanto a gente não tem tratamento, não tem vacina, e sabe tudo que o vírus é capaz de fazer no organismo das pessoas, a gente tem que tomar cuidado e ficar em casa. É melhor tratamento nesse momento, né, Shirley? Sim. É evitar que o vírus entre dentro de você. Qual é o jeito de evitar? Usar máscara, isolamento social, lavar as mãos 500 vezes por dia, álcool gel quando for necessário e, principalmente, ficar em casa. Perfeito, doutora. Muito obrigada pelas explicações. Tenho certeza que ficou bem mais claro, né, do público leigo entender, porque às vezes o problema é que as informações, elas são compartilhadas, mas elas vêm de uma forma tão, tão complexa que quem não é da área da saúde, quem não entende um pouco os termos, fica perdido. Então, eu acho super importante trazer as informações, digamos, mastigadas, né, para que todo mundo consiga entender, para que a gente possa ter essas informações positivas também a nosso alcance sobre a vacina, né? Eu até desconhecia que estava tão avançado, que a gente poderia ter aí para o início do ano que vem. Fiquei muito feliz com a notícia.
Vamos torcer todos. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link específico também deste post que você fez com este conteúdo. Então, quem assistiu o vídeo e achou muito bacana e quer relembrar algumas informações aqui, não precisa voltar a assistir o vídeo de novo. Tem o link, né, com o post da doutora para ler no site dela. E sigam a doutora nas redes sociais. O conteúdo dela é incrível, é excepcional, de verdade. E está à disposição de todo mundo. É um trabalho lindo que você faz, doutora. Obrigada por essa generosidade em passar o seu conteúdo. Eu que agradeço, Sheila, e é importantíssimo o seu trabalho, e eu quero aqui valorizar muito o seu trabalho, respeito muito, e a importância dele é justamente a gente conseguir todos juntos, nós juntos, divulgar a informação. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigada, doutora. Obrigada pelo seu tempo. Eu sei que tem vários compromissos hoje, então eu encerro aqui. Muito obrigada e sorte para todos nós, né, que a vacina chegue logo. É isso aí. Até mais, doutora. Até mais.